Oi, gente. Eu não sei porquê. Está muito desafastado. Mas hoje vai haver uma receita, como eu disse, num shorts meu. Foi o último shorts. Vão no meu canal. Vão lá ver BSN, este canal. E vão lá ver. O último short que eu postei disse: vai haver estreia. Observação. Vai ser uma receita. E hoje eu vou fazer uma receita. E agora vocês perguntam qual receita? E eu digo um bolo de caneca. De quê, Bia? De quê? A única coisa que eu faço é de chocolate. Mas eu digo de chocolate, sim. De chocolate não é a máquina de lavar roupa. Sim, um bolo de caneca com muito chocolate. Tipo, vocês vão perceber quando eu estiver a fazer. E agora, vamos esperar aqui. A caneca vai ser esta. Depois vai acabar por eu ter que lavar, porque a máquina de lavar louça também está. Gente, para quem não sabe, eu sou portuguesa. Por isso é menor. Então, agora vamos começar. Eu vou precisar de 3 talheres. Agora vou mostrar qual é. Gente, vamos. Então, isto é para comer. Porque, né? Tipo assim e como. Isto é para misturar. Já isto é para pôr o fermento. Para vocês não dever, imagina, encher esta colher toda. Porque depois o bolo vai crescer muito. Vai até aqui. E por isso. Minha mãe está por fora, por isso. Vamos ter com isto. Então, agora, bora lá. Gente, vou com esta farinha. Farinha de trigo super fina. Ou seja, é muito fina. E também é muito fofinha. Eu adoro. Tipo, as farinhas são assim. Gente, agora são 3 colheres. Eu não ponho assim muito. Isto já é muito, mas... Agora. Ó, gente. Uma. Não, 2, quer dizer. Agora esta é a terceira. Pronto, gente. Agora. Já está. Esta é a farinha, para quem é português. Está aqui a farinha. Gente, vou chocolate. Gente, está num pote. Porque é assim. É chocolate em pó, tipo Nescau. Para quem é brasileiro. Agora, vou abrir. Eu adoro o cheiro. É ótimo. Agora, vamos lá. 3 colheres também. Mas assim, pouquíssima. Eu ainda não mostrei a farinha. Como é que ela está. A farinha está assim por enquanto. Não põe muita farinha, até porque, tipo, põe só até aqui, ó. Porque depois isto vai crescer muito. Imagina, depois isto. Imagina, vai ficar até aqui. Imagina. Porque aqui, se tu pões este pouquinho de farinha, tu ficas com ela até aqui. Aqui embaixo. Assim. Vamos pôr 3. 1, 2, 3. Gente, agora vou esperar. Vou explicar o método do açúcar que eu faço. Gente, depois eu mostro. A receita vai estar aí na minha inscrição aí. E temos o açúcar. E no açúcar eu faço o quê? Eu pego 2 colheres. Quer dizer, ela diz, pelo que eu sei, é 2 colheres ou 3. Mas o que é que eu faço? Eu pego 1 colher de açúcar. Não põe muito, porque senão vai ficar muito açucarado. 2. E na terceira ponho só isto. Isto aqui.
é um máximo, porque senão vai ficar muito açucarado, mas fica também muito bom. Eu nunca me aconteceu ficar muito açucarado, mas não testem. Agora vamos para o ovo. Eu sempre via vídeos a fazer bolo de caneca. Então, pomos ovo e depois ela diz para nós pormos óleo, mas como eu tenho óleo, mas tipo, não acho muito bom pôr óleo, então o que é que eu ponho? Ponho 3 colheres de leite, mas primeiro temos de pôr o ovo. Gente, aqui o ovo, em Portugal, o ovo é assim. O meu sonho sempre foi ver um ovo branco. Tipo, ele até tem uns números aqui em vermelho. E agora vamos lá. Não importa se ir mal, o problema é se ir com casca. Mas a mim nunca me aconteceu. Tenho que lavar a minha mão. Ih, que nojo. Então, agora vamos para o leite. São 3 colheres. Gente, eu tive a ideia de fazer isso, mas eu percebi que eu ando a perder inscritos. Porque eu tinha 1000, quer dizer, e agora estou com 930 ou 50 e tal, ou 40 e tal, não sei, porque eu não me lembro agora de cor. Me ajudem a chegar ao 1000, ou então aos 2000, tanto faz. Gente, vocês não exageram, quer dizer, exageram sim. Para mim já foi 3. Eu exagerei, mas para mim já foi 3. Pronto, gente, agora vou mostrar como é que está. Está assim. Parece que eu estou a fazer um café da manhã. Mas agora eu estou a fazer isto, tipo, aqui em Portugal são 8h49. Mas tipo, eu vou gostar mais tarde porque é estreia. E estreia não pode ser esta hora. Gente, eu não sei como eu aprendi a fazer estreia. Tipo, há uns botões ali que tu fazes estreia. Então eu vou fazer. Bia, e depois fazemos o quê? Gente, vocês sabem que isto vai ficar aqui com farinha, mas o que é que vocês fazem? Assim, a farinha sai toda. E fica, já está muito bom. Mas eu ainda tenho que misturar muito. E deixar sem farinha lá em baixo. Sem farinha. Já não, tipo, me aconteceu todas as vezes. Ó, aqui a farinha. Por isso é que vocês têm que ir lá em baixo. Para a farinha. Ó, vocês tiram e depois a farinha fica assim, ó. Oh, meu Deus. Sujei a capa. Fica assim. É isso que vocês têm que sempre fazer. Isso. Depois ela vai ficar muito boa. Vamos ouvir. Deixa eu ignorar, minha mãe está a ver telemóvel. Pronto. Vocês vão mexer. Mas olha, e o fermento? O fermento. E quando acabarmos de misturar. Gente, se ficar com bolhas é porque vocês deixaram muito tempo ele quieto, mas já está a ficar. Mas tipo, não faz mal. Prontinho, gente. Agora vamos pôr fermento com esta colher. Eu ponho este fermento. Que é do Pinho Doce. Gente, vou mostrar. Quando vocês põem isto é o máximo. Agora vocês vão
vocês podem aproveitar e usar esta colher para tirar a farinha. Gente, não fiquem a mexer por muito tempo, porque senão o fermento vai começar a sair. Gente, acho que alguém está disponível, mas ok. Gente, agora vocês estão aqui com a farinha. Pronto, saiu. Comi fermento. Eu vou crescer. Corta isso, corta. Agora vou mostrar como é que está. Ok. Está muito bom. Agora eu ponho 2 minutos para mostrar o que é que eu faço. Mas o máximo é 3 minutos. Ponho 3 minutos, porque assim vai ficar tipo fofinho. E agora vou mostrar como é que eu faço. Eu vou só fazer uma coisinha. Ai, gente, está muito calor aqui. Pronto, gente, agora vamos pôr no micro-ondas. Quanto foi com isto? Tem isto aqui. Oh, gente, ignora estas sementes, mas é tipo farinha, mas não faz mal. Poxa, agora vamos esperar. Eu ponho sempre 2 minutos. Agora vamos esperar. Eu vou mostrar como é que eu faço. Gente, vocês não ficar muito perto para não ficar muito quente na mão.